É isso aí, galera, bom dia pra vocês do nosso canal. Sou Fabrício Santos 2T, fazendo mais um videozinho. Galera, hoje estamos aqui já no centro. Hoje eu vou comprar, vou mostrar aqui pra vocês, uma fita 3M pra colar isso aqui, ó. Vendo, ó, retrovisor central aqui, ó, ele não tá colado, quebraram o vidro aqui, colando com algum outro tipo de cola. A gente vai ver se encontra a fita 3M para colar ele ali. Tem que limpar direitinho aqui, ó, para colar ele com a fita, que ele tá bem cheio de cola aqui. Eu acho super bom, alguma coisa assim. Tentar limpar em casa direitinho e colar. Outra coisa que eu vou comprar, um suporte para colocar o celular, certo? Vou ver se eu coloco aqui em cima, que ele tem um espaço bem grande aqui no vidro, e para servir como GPS, ou entendeu? Vai ser muito legal, e até para me filmar mesmo assim de frente, né? Ver, ó, o carrão espaçoso aí. E comprar um carregador para esse celular que tá precisando. Esse carregador agora é por indução, sabe? Vou ver se eu consigo encontrar aqui. E vou fazer um orçamentozinho de preço em relação à correia dentada, né? Porque eu já fiz um orçamento ali lá na Auto Center, e vou pesquisar aqui que é mais próximo, né, de casa. Lá fica bastante longe. E aí eu vou pesquisar aqui para ver quanto é que sai. Se sai o preço mais acessível ou o mesmo preço, compensa mais vir para cá e fazer, né? Também perguntei a um amigo, nosso amigo irmão Isaías, só que é muito longe lá. Eu sei que é um serviço garantido, né? Mas é muito longe, dá uns 50 km daqui para lá. E aí não é que seja ruim, tá, e tal. É que aí eu tenho que tirar o dia para fazer isso e tem que chegar cedo. E já tem que ir marcado, né, com preço, sabendo tudo. Ele falou que ia passar o orçamento, não passou. E aí eu vou dar uma pesquisada aqui, uma perguntada aqui como é que tá o preço, tá, e tal. Qualquer coisa a gente faz por aqui. Senão a gente vai para lá. O carro, galera, falar para você como o carro tá. Na volta eu vou tentar filmar para vocês, porque antes não dava nem para filmar assim, por exemplo, mesmo devagarinho o carro ficava todo, sabe, não dava nem para mostrar. Eu tinha medo até de soltar o volante ali, mas foi resolvido. Eram os pneus, né, que estavam todos cheios de lombos, e as lombadinhas nele, os carocinhos, fazia com que todo o carro tremesse. E agora tá 100%, galera. Tá parecendo um carro novo, entendeu? E outra coisa, o carro é só na pontinha do dedo, 90 por hora, só na pontinha do dedo. Se você acanhar mais um pouquinho, já parte lá para 110 rapidinho, sabe? Só tocando. Assim, né? Só para dizer assim, tô tocando, para dizer que tô acelerando, já tá em 90. O carro é muito forte mesmo. E aí a gente vai... eu percebi que o aquecedor, não sei se é porque o carro tá frio, o aquecedor não funcionou, ou é porque tá alguma coisa queimada, algum fusível, alguma coisa. Quando a Patrícia chegou. Oi. E aí a gente vai descer aí pra ir comprar umas coisinhas. A gente vai comprar o suporte aí e colocar aqui, beleza? Vai ficar melhor para filmar. Até já. Vamos lá. Ô, bichão. Pra casa. Não achei que voltar ainda hoje, né? Eu vou passar praticamente a tarde toda aqui. Entendeu? E aí, galera? Então, galerinha, já comprei o suportezinho aí, ó, celular.
para casa agora. Estamos saindo do centro aqui. E é o seguinte, galera. Pode passar no posto. Ela vai passar lá no 10? No posto 10. Né? Então, nós viemos comprar umas coisas aqui. Tá faltando. E aí o seguinte, galera. Aí o seguinte, compramos as coisas e vou fazer pega na rua aí. E hoje nós vamos, continuando esse vídeo aí, vamos voltar hoje aqui de tarde. Vamos trocar a correia dentada aqui em Garuva. O preço está mais barato, certo? E é mais próximo pra gente, entendeu? Do que ir lá na Auto Center, né? Ele passa, meu Deus. Não, o cara mandou ele atravessar. E aí, galera, acho que vai dar pra nós fazer aqui em Garuva hoje ainda. Passar a tarde inteira ali fazendo. Vou mandar o vídeo pra vocês aí. O rapaz trocando a correia dentada ali pra nós. Na oficina ali. Pra gente, tipo, ficar sem medo, né? A gente ficar sem medo de essa correia dentada estourar aí com a gente e o motor ir pro pau, né? Garantir logo pelo menos isso. E aí depois, galera, é só ir ajeitando as outras coisas, né? Opa, endurecer aqui. Chega aqui atrás. É que eu não endureci o negócio aqui. Coração. E aí, galera, e como é que tá o conforto do carro, né? Olha, tudo de couro. Aqui tá cheio de sacola, né? Bolsa pra todo quanto é lugar. É, nós tava comprando umas coisinhas, compramos roupa. Isso é uma feira, né? E o carro é só tocar, cara. Tocou no acelerador, o bicho voa. E aí nós compramos roupa, Compramos uns casacos de frio, compramos né? Porque tá muito frio. cabo para carregar o celular, no meio de Samuel. Compramos um negocinho que eu vou mostrar pra vocês. A gente fazendo uma lareira. É a álcool em casa. Pra ver se esquenta, que tá muito frio aqui, né? E ele já tá em quinta, né? E aí o carro tá uma nave, galera. Vou ficar aqui. O carro tá uma nave. O carro não mexe nada, tá alinhadinho, ó. Ó. Rapaz, aqui eu tenho medo, né? Mas ó, tá as mãos soltas aqui. Tá bem alinhadinho o carro. E aí não dá medo de você andar, né? Porque ó, o carro nem treme direito, cara. Essas tremidas aí é os próprios buracos, né? Mas o carro antes tava todo... Agora não, tá todo alinhadinho, os pneus novinhos, lavadinho. Trazer hoje à tarde pro cara trocar aí a correia dentada. Aqui, vamos ver se já tá... Olha, aqui tá saindo ar frio. O ar quente não tá saindo. Deixa eu ver aqui agora. Desse lado de cá. Ó, não tá saindo ar quente. Não tá saindo ar quente. Ou o motor tá frio, ou né? Ou ele não tá funcionando o ar quente. Acho que não tá funcionando. Vamos ter que olhar isso aí numa elétrica, né? Mas é isso aí, galera. Eu gostei demais do carro. O carro é super carrão, né? Como diz a história. Uma relíquia, chama a atenção a cor dele, sabe? O jeito dele. Não vi nenhum até agora aqui na cidade, só tem ele, eu acho. Enfim, vamos parar ali, né? Vamos no
posto ali agora. Pra gente fazer a lareira tem que comprar álcool ali. Vai ser a lareira a álcool. Eu vou fazer e mostrar pra vocês em casa. Beleza pura? Você vai ensinar como é que se faz eu uma vou verdadeira lareira. eu vou ensinar o que eu pesquisei aí. E vamos ver o que vai dar. Agora vamos encostar aqui no posto. Vamos fazer o retorno ali, né? Tem que ver o horário depois de pegar Samuel. Que elas é. Veja aí o horário. Eu sei, aí não vai. Não vai, né? Daqui a pouco vai. Dá uma paradinha aqui, galera, que nós vamos entrar aqui no posto. E aí a gente vai pôr álcool aqui no carro e vou pôr um pouquinho no galão ali pra gente experimentar a lareira, como é que vai ser, como é que vai sair. Aí hoje de tarde eu venho pra cá pra fazer o serviço aí da correia dentária, que é melhor a gente fazer logo pra não estar se incomodando depois, né? Nossa, que buraco. Não, é um buraco... Você quis ir dar uma... Não, é um buraco normal ali, não tem como evitar, né? Beleza, galera? Daqui a pouco a gente volta. Aí, pessoal, chegamos em casa e vou mostrar pra vocês aqui o que a gente comprou pra gente fazer nossa lareirinha, pra ver se aquece aqui em casa. Ela é ecológica. Veja só, compramos aqui um vasinho de barro, né? É mais ou menos, sei lá, uns 8 dedos de largura. Agora vamos ali no vizinho botar um pouco de terra aqui, que ele comprou as terras ali. Vamos botar aqui. Depois a gente preenche com as pedras e colocar as coisinhas aqui, os vasinhos de ferro, de lata, para colocar o álcool. Vamos acompanhando aí. Comprei pedras médias e pedras pequenas, beleza? Vamos ver. A sua mulher ainda tem... Olha, galera, das câmeras ainda. ela tá abrindo aqui. Com a faca, porque... É, com a faca, com o maior cuidado. Pelo amor de Deus. Minha esposa esqueceu de comprar o abridor, né? A gente acabou esquecendo até a ração da gata. Agora tem que tirar tudo isso aí, filho. Sim, depois eu vou tirar água. Ah, tu quer tirar tudo isso Tem que tirar aqui? tudo aí. Cuidado, filho. Pelo amor de Deus. Vai até o finalzinho pra tentar tirar. Ih, que milho cheiroso, hein, cara. Daqui a pouco eu mostro pra vocês, galera. Samuel adora comer esse milho. Então, galera, ó. Coloquei de terra até o meio, né? Vou botar o flash aqui, ó. Botei de terra até o meio, certo? De terra não, de areia, né? É até areia lavada ali que o vizinho tem. Aí coloquei os dois, ó, no nível da boca, tá ligado? Agora eu vou botar as pedras. Primeiro eu vou botar as grandes por baixo, depois eu vou botar as pequenas, certo? Fazer ao contrário do que o pessoal fez. O pessoal colocou a pequena, depois colocou a grande. Eu vou fazer ao contrário. Pra preencher aqui e ficar bonitinho, né? Daqui a pouco eu mostro como é que ficou. Galera, eu vou botar aqui. Eu vou acender ali pra vocês verem, ó. Pega uma faca. Depois que botar o álcool dentro, certo? Pega uma faca. Molha na ponta do álcool. Ó. Ó. Pegou de um lado. Pega de outro. Pronto. Acendeu. Aí esquenta, né? Tem umas horas, né? Que lindo. Eu botei pouquinho ali, galera. Oxê! Ó, botei pouquinho. Certo? Mas já tá esquentando aqui, ó. Olha. Já esquentou com o chuveiro ligado. Que legal, hein? Meu, mas tá quente aqui já, filho. Já tô sentindo daqui, ó. Tá vendo, galera?
Essa nossa lareirinha aqui. Meu, tô sentindo um calor daqui. E eu botei pouquinho só pra testar, né? Menos do meio. Cadê a irmã? Chama ela pra ver. Ela tá conversando ali. Botei aqui no canto, ó. Não foi perto de nada aqui. E aí vamos ver se vai aquecer aqui. Viu como ficou as pedrinhas bonitinhas, galera? Ó. Tire da parede pra a fumaça não queimar a parede. Não queima não, filho. Não tem fumaça. Mas tudo esse fogo. Olha, mas chega aqui, galera, ó. Meu Deus, eu pensei que não ia ficar assim. Eu pensei que ia ficar um pouco baixinho, né? Não, olha, que legal, né? Nossa, que lindo, né? É lindo. Gente, Ei, nós temos uma lareira ecológica. Gente, a gente gastou, sabe quanto? R$30. Na realidade, as pedras e o jarro custaram R$30. Mas a gente nem usou nem a metade das pedras. Nossa, já dá pra esquentar, sentou aqui na cadeira. É. Filma eu aqui, vamos. Como ela gosta. Não, aí sentou aqui. É, já pode relaxar aqui, né? Você quer ver de noite isso aí? De noite vai ser da hora. Só que só melzinho nem pode nem ver, né? Não, claro que pode. Já não pode estar chegando próximo, né? Mas, olha, já esquenta a gente, galera. Você vê que começou agora, daqui a pouco, ó. Já vai esquentando o ambiente, daqui a pouco tá aquecido. Botar no quarto ali, ó. Fica da hora, né? Agora disse que tem que deixar sempre algum ambiente um pouco aberto, né? Por causa do oxigênio, né? Não pode ficar com tudo trancado dentro do quarto. Tem que deixar a janela um pouquinho aberta, só um tantinho pra entrar. Já aquece, né, Fê? Ó. Meu, da hora isso aqui. Então, galera, tá aí o exemplo aí. Fica bonito, né, Fê? Aí, ó. Pode até botar uns pedrinhos verdes. A gente botou 2 porque 2 já é mais aprovado. Poderia até botar 3, né? Mas aí mais 2 já tá bom, né? 2 já tá bom. Aí já tô sentindo aqui já. E da hora, viu, galera? Ah, valeu. Aí, ó, as pedras sobraram ali. Aí, meu pé, tipo assim, tô sentindo ele descongelando, sabe? Pois é. E aquece mesmo, é verdade. Deixa eu ver se é. A Verônica aí de novo no elevadorzinho aí. Pronto, filé.